Olá pessoal, e no vídeo de hoje vamos reciclar rolinhos de papel higiênico e fazer algumas ideias para decorar no Natal. Espero que gostem, vamos ao vídeo. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle
vídeo foi esse. Se você gostou, deixe o seu like. E qualquer dúvida, a gente se encontra aqui abaixo nos comentários. Um super beijo, tchau, tchau!